sentada, já mentalizando o quê? Onde está minha arma? Onde está o carregador reserva? E escaneando tudo ao redor, aonde que você está? Vai entregar o que ele quer, certo? O mais rápido possível. Entrei. Perdeu. Puxa, já joga o pezinho. Perdi. Sai fora o mais rápido possível. Vamos. O mais rápido possível. Escaneia o ambiente. Já busca. Se movimenta. Se movimenta. Isso, movimenta. Busca por dentro, busca. Olha a ameaça. Não perde a ameaça. Poderia ter voltado e começado a atirar em você de novo. Então, tipo, atira já, olhando tudo. Contador! Braço esquerdo! Dois disparos! Vamos! Ameaça! Identifica ameaça! Gira até a hora que você não conseguir mais girar a barra, entendeu? Não é até a hora que parar de sangrar, é até onde você não conseguir mais. Ah, consegui aqui, até aqui. Vou passar aqui a minha fita por dentro, em volta da haste da barra de torção.